mamãe. Ih, primeiro banho de hidromassagem, né, Clara? Da mamãe e do bebê. Ó. Oh. Hoje é da criança. E tomando banho de hidro... Ó, oh, tanta espuma que não dá as borbolhas. Ai, nosso pé. E as borbolhas? Ei, oh. Cuidado da gente. Oh. Tanta espuma, pai. Muita espuma. Pai. Ai, que chique. Papai já vai pular e já vai dar uma bandida de massagem. Ih, tá crescendo as espumas. Oh. Tá crescendo. Filma enquanto... Oh. Vai ter que olá, desligar. Olha a nossa cara. Ih, olha a filha. Ana, dá tchau que vai ter que desligar de uma espuma na banheira. Tchau. Não come espuma. Não come espuma. Oh. Afogado na espuma. Oi? Olha que espuma, vai cair, sair da banheira. Para de comer espuma, coisa gorda. Ana Clara, ai. Manda um beijo aqui, Ana Clara. Ana Clara, manda um beijo. A gente vai olha só, comida. Tanta espuma. Socorro! Um castelo. Vamos fazer um castelo. Coitada da minha filha. Ai, socorro, papai. Tchau. Um furo jornalístico, a espuma pegando todo mundo, olha! Socorro! Olha! A espuma. Espumas assassinas! Isso, filha, socorro! Oh! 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 Socorro! Pobre tomando banho de hidromassagem, oh! Olha que dá, pobre tomar banho de hidromassagem, oh! Ai, socorro! Até na privada, na sanita, tá saindo espuma! Socorro!